Uá! Eu sou o Vlad Oliver. Neste vídeo a gente continua a mostrar o Cat, agora pela rigagem das mãos e dos ombros. Nos pés vai dar tudo errado. Um dia a gente aprende a fazer direito. Vai andando. Bem, nesse vídeo a gente vai continuar da onde a gente parou para fazer algumas coisas erradas e algumas coisas certas na rigagem da nossa menina. Eu insisto em fazer as coisas erradas porque eu acho que elas são uma ótima fonte para a gente tirar algumas dúvidas, ok? Vamos de novo, dessa vez um pouco mais grosseiro. Eu posso tirar o skin de uma vez, posso vir aqui no meu objeto, limpar minha animação e pronto, temos tudo de volta à situação inicial aqui. Muito bem, uma das coisas que a gente pode fazer é vir aqui e constatar que este ombro, por exemplo, ele está meio no lugar errado, ok? Vejam, tudo isso pode ser... É bom usar o local aqui como modificador. A gente tem que levar em consideração que essas juntas, elas têm... No braço não tem muito problema, mas na perna vai ser crucial, que é o seguinte... Eles têm um arc-solver aqui, a gente não pode destruir isso aqui sobre o risco de o braço não funcionar mais, ok? Vejam, a gente vem aqui e uma das coisas é, temos que colocar, vejam, eu coloquei, é um erro que eu estou cometendo, eu coloquei uma mão muito grande. Vejam, eu posso diminuí-la aqui, diminuí-la aqui e posso dizer qual é o número de dígitos que tem minha mão, ok? Ahá! Isso aqui é uma coisa que para fazer é um ajuste muito interessante, mas eu costumo fazer o seguinte, vejam, deveria ter feito isso logo de cara, mas se eu venho aqui, eu dou um bone apenas... um bone e um bone, ok? Por que disso? Porque fica mais fácil de você fazer o ajuste primeiro. Veja, primeiro a gente coloca o dedinho mais ou menos na posição que a gente quer e depois a gente faz a divisória dele, ok? Isto fica mais facinho. Se eu mexer com a divisória, vejam, eu posso, aqui, eu posso ajustar só uma das minhas variáveis. E nesse caso eu não quero, ok? Então, veja, diminuo e agora dou as três divisórias, que são as articulações. Veja, diminuo, três articulações, diminuo. E três articulações. Muito bem. Não está muito bom ainda. E a gente precisa ir acertando os dedinhos aqui dentro. Ok? Vejam que é bem mais interativo esse processo que o processo meio mecânico e complicado aqui do rig, ok? Do biped para a gente trabalhar. Local aqui. Muito bem. Vejam que não é muito bom fazer esse tipo de ajuste dessa forma. Mas tudo bem. Aqui uma coisa semelhante, a gente pode considerar um único bone. Diminuir aqui a minha profundidade, talvez aumentar um pouquinho, tirar um pouquinho esse ele para fora aqui, para que ele se ajuste ao dedo perfeitamente. Veja, gimbal não, local, ok,
Muito bem, e acredito que tenha duas divisões, esse bone e não três. Ok? Com isso, nós temos, teoricamente, o braço perfeitamente irrigado. Ok? O que eu posso fazer? Vir aqui, se vocês lembrarem, copy limb. Vamos aqui no outro lado e paste mirror limbs. E automaticamente o outro lado já está montado. Ok? Vejam, é possível que não funcione bem. Uma das coisas que a gente pode fazer aqui é puxar um pouquinho. Gimbal não, local. Puxar um pouquinho essa nossa coluna para frente aqui. Pode até ser via view mesmo. Ok. E a gente vai ver que não resolveu a parte frontal. Vejam o seguinte: isto muito provavelmente vai estar bom. Mas uma coisa que a gente costuma fazer, veja, eu vou até salvar. File, save as. Vou salvar como o que deu certo para a gente fazer o que dá o errado. Veja, uma das possibilidades para a gente ajustar a perna é cometer um erro que se comete com muita facilidade, que é o seguinte. Ah, a perna não está boa, a gente aumenta um pouco o osso aqui para criar uma envolvência. Vejam só. A gente vem aqui, pega esse objetinho aqui, coloca ele aqui no centro e aumenta um pouco a envolvente. Vejam, estou fazendo errado. Já vou avisar. E aumenta aqui também. Não importa, já vai dar errado logo de cara. Muito bem, o que que eu vou fazer? Vamos dizer que eu vou clicar aqui ou aqui, fazer a mesma coisa, copy limb, trazer para cá, do lado de cá. Pronto. Vamos ver se isso vai funcionar. Provavelmente vai estragar tudo embaixo. Vejam aqui, eu vou adiciono uma andada aqui e lá vamos nós. Vamos ver. Que vai dar errado. O que acontece? Opa, fiz bobagem. Eu não adicionei. Eu vou apagar de volta essa animação. Tenho que adicionar meus ossinhos. Modify, skin, add. Aqui. Clicar em todos os bônus. Select. E agora sim. Agora eu venho aqui. Get object. Clico numa animação e vejam. Aham. Vejam que lá em cima está funcionando. Aqui embaixo continua estragando. E nós temos um problema. Ela não está andando direito, ela está dando umas pancadas nos joelhos, estão vendo? Enfim, e isto não funciona bem. Uma das coisas que eu fiz errado também, vou mostrar para vocês, é eu reposicionei meu ombro aqui, mas eu não aumentei muito. E vejam, criei uma área aqui que é uma junção aqui meio agressiva no ombro, ok? E ela está andando meio com os bracinhos lá para trás, ok? Muito bem, não vou me estender muito mais. Eu acho interessante a gente começar assim. E fazer coisas erradas para a gente ir vendo quais são as coisas que funcionam ou não. Eu já informo a vocês que o que resolve isso aqui é a gente mudar a extensão do efeito do osso, como a gente fazia com o bípede, ok? Nos vemos no próximo vídeo. Isso é um treinamento. Se eu uso, deixa que eu chuto. Ninguém merece. Se você gostou, não esquece da gente. A gente precisa da sua participação para continuar por aqui. Ensino gratuito de tecnologia, eu abraço essa causa. Abraço você também. Música